canal vai voltar, a princípio, pessoal, uma vez por semana. Queria agradecer a todo mundo aí que continua assistindo os vídeos. A galera do Instagram tá sempre mais atualizada, apesar de eu estar postando pouca coisa lá também. Galera, obrigado. Obrigado mesmo e vamos voltar. Tem muita coisa, muita novidade que eu quero falar pra vocês. A aula de dança tá parada. Tô trabalhando em um novo lugar agora. Eu vou casar, pessoal. Giovana Dantas, minha senhora, minha jovem senhora. E é isso aí, aos poucos vocês vão sabendo das novidades. Vou apresentar a senhora Giovana Dantas pra vocês oficialmente no vídeo também. E é isso aí, pessoal, um beijo, um abraço, obrigado por continuarem ligados aí lá no canal. E é isso aí, fui!